Fala aí, senhores, 100% aí do outro lado da tela. Bora começar mais uma oficina mecânica? Vamos lá, segunda-feira do dia 9 de abril. E a nossa oficina já tá cheia de novo, né? Temos um Fox, um representante Volkswagen. Hoje tá bem distinta a coisa, tá? Temos um Fox aqui, representante Volkswagen. Temos um Fiat Palio representando a Fiat. Lá atrás temos um 307 representando o grupo PSA, então, né, nossa Peugeotita. Honda Civic aqui na frente do Palio. E lá fora um Toyota Corolla, né, tá bem distinta a coisa hoje aqui. Mas tá de boa. Ô Neto, tá feliz hoje, né? Pode falar pro pessoal, tá de boa hoje, né? Com certeza. Até mais inspirado aí, né? É, timinho dele ganhou mais um aí. Gauchão não conta, na verdade, né, não? Tá certo. De boa. Bom, começamos com o nosso Fox, então, que está no elevador. Tá? É um Fox equipado com motor EA111 de 1 litro, né? 1.0, 8 válvulas. Pouco mais de 105 mil quilômetros registrados no odômetro. E ele vai fazer uma troca de óleo e filtro do motor. Apenas óleo e filtro, né? Os outros filtros o dono já substituiu. Vai entrar com um joguinho de cabos de velas novos também, bacana. As velas já foram substituídas, então a gente troca os cabos. E depois com o osciloscópio a gente consegue testar todo o sistema de ignição num geral, né? Bobina, cabos e velas. Corpo de borboleta tá bastante sujo também, vai limpar. E fecha a ponta dele. Para o Palio aqui, ó, mas vamos virar para cá que é melhor. Pro Palio aqui, ó, esse Palio segue a manutenção dele aqui com nós, tá? Eu acho que é a terceira ou quarta vez que ele volta para cá. Fluido de freio a gente já fez, arrefecimento, corpo de borboleta. O corpo tem uma leve manchinha ali, ó, mas a borboleta tá bem limpinha. Nada que duas borrifadas de limpa TB ali não resolvam, tá? A gente já fez outros serviços nele, mas eu teria que puxar o histórico ali pra relembrar, sem problemas. Esse cara aqui tá chegando bem pertinho dos 70 mil quilômetros. É um 2014, se eu não me engano, isso, 2014 Fire Evo 1.0, tá? 1.0, bem fácil de distinguir aqui se é 1.0 ou 1.4. O Evo 1.0 não tem a solenoide de ativação do variador de fase, tá? 1.4, né, eles compartilham da mesma tampa. 1.4, pegar uma solenoide comprida aqui, ó, né, é 1.4 ele, beleza? Então, simples assim. Mas dessa vez ele volta também para trocar óleo e filtros e dá uma olhada em bicos e injetores, né? Percebe-se que estão fora aqui, ó. Então, eles já estão indo aqui para a caixa IC, ligar eles ali, fazer o testezinho, ver como é que tá a equalização. Banho se necessário, né, já mata charada, tranquilo? Então, enquanto o Daniel dá um talinho nos bicos ali, eu vou arrancando esse corpo fora aqui pra gente limpar já. Bacana, ali como é que tá a situação do corpo. Tá sujo, né, o fluido de freio tem contaminação, mas parece um fluido limpo. Então, por enquanto, não vai trabalhar a esse respeito, né, só os cabinhos novos mesmo aqui pra ficar top. Olha aí, tirando a espuminha, tá relativamente bem parelho, ó. 70 aqui deve ter batido 71, 70, quase 70 aqui. Uns 8 minutinhos, 10 no máximo aí de ultrassom não vai fazer mal, tá? A gente bota ali, já consegue ter uma comparação bem boa, depois troca as vedações e fica perfeito. Normalmente o corpo tá mais sujo pra trás, né? Esse aqui tá ao contrário, tá? Então vou limpar ele aqui. Depois a gente só reseta ele ali e já fica bacana, tá? Produto a ser utilizado para essa limpeza aqui, ó. Colby, o descarbonizante limpa TBI. Secagem rápida, né? Seco. E com o corpo fora do carro, muito importante trabalhar com ela, né, com ele nessa posição aqui, ó. Toda a motorização e o circuito eletrônico dele voltado para cima, tá? Que aí o produto não escorre pelo eixo da borboleta e não traz nenhum tipo de problema. Vamos dar um talento nele aí. O corpo aqui tá limpinho, tá? Mas a gente observa que ele tem um monte de arranhado naquela borda lá, tá? Isso aqui provavelmente o pessoal colocava chave de fenda aqui, ó, pra conseguir abrir a borboleta, tá? Perfeito. Só montar de volta no lugar. Muito bem, o Fox aqui trabalha com aproximadamente 8 a 10 mil volts de pico de tensão, né, para abertura do arco elétrico, e com uma permanência de 1.6 milissegundos aproximadamente aqui pelo osciloscópio, tá? Então quanto a isso,
Já tá de boa, tá tranquilo. Só fumacinha que vocês enxergam aí, ó. A água que foi usada pra lavar lá embaixo do motor, quando tira o filtro de óleo, tá? Sonda. Tá funcionando perfeito aqui no Raven 3. Nada errado com a injeção eletrônica. Filtro de combustível do Palio, que já tá em procedimento de troca. Aí depois vem aqui pra frente pra trocar então o óleo do motor e o filtro, né? Tem que tirar o protetorzinho aqui, ó. O Fox recebeu então o W712/53 da Mano, o óleo. Óleo 540, já tá top. Injeção eletrônica dele tá show de bola. É isso aí. Só rodar com ele agora pra gravar novos parâmetros, já fica perfeito de novo, né? Muito bem. Depois que esses dois saírem, então, entra o Civic aqui. Revisão bem básica também. Nosso Palio aqui, equipado com a injeção Marelli e a W7GF. Não tem avarias. Aí a gente vai aproveitar aqui, ó, fazer reset e adaptação do motorista, né, devido o teste dos injetores. E também a gente tocou um sprayzinho no corpo de borboleta lá, tirar aquele escorridinho, né, a gente já deixa resetado também. Fica perfeito. Talvez vá ter a necessidade de fazer o reconhecimento do sensor de fase dele, né, reconhecimento da roda fônica. Nada mais é do que o motor estar em temperatura operacional. Motor em temperatura operacional e acelerar ele de marcha lenta até aceleração total, corte de giro, por assim dizer, 3 vezes aproximadamente, tá? Isso se agora, no momento da partida, ele ficar com a luz de injeção eletrônica piscando, tá? Ele não vai ter avarias, é só um reconhecimento que se faz necessário. Aqui, tá concluído. Vamos ver se ficou aqui então. Já recebeu o óleo do motor, os filtros, né, filtrinho de cabine a princípio não vai precisar trocar, então, quanto a isso está de boa. Tá bom, não perdeu a informação, então tá aí, só monitorar ele. Olha o nosso Civic aí drenando o óleo do motor, hein? Óleo limpinho, com 5 mil quilômetros rodados, 110 mil ao total em odômetro, é um 2011 1.8 flex. Esse é o cara que a gente trocou a embreagem, fez uma revisão bacana nele aí, e o carro tá simplesmente impecável, tá? Freios, suspensão a princípio, tá tudo bem, bem top no carro aqui ainda, tá? Quarteto de filtragem tá aqui em cima, todos os filtrinhos pela Man, óleo 530 que ele já tá usando, bacana. Vamos tirando tudo fora aí e a gente vai passando pra vocês. Aqui por baixo, o detalhe do filtro de combustível, então, que tá trocado já. Tá? Filtro grandão aqui, né? E o do óleo do motor, então, já trocou lá. Daniel vai limpar um suadinho de óleo que tem ali escorrido. Já fica legal. Na sequência, ele já tá descendo a solo firme. Enquanto desce o óleo do motor ali, ó, o Manfiltro C2240 tá aqui pro ar do motor. Já dá pra fechar ele, já fica legal. De cabine lá dentro, atrás do porta-luvas, né? Tá feito. Vamos ver com o dono do carro se ele vai querer colocar Militec, Perfect Clean, qualquer coisa do tipo. Aqui o detalhe então do filtrinho de cabine dele, ó. Tá lá o velho. Tá, e olha a diferença, né? Filtro Vox não é um filtro ruim, tá? Longe disso. Fomos nós quem trocamos a vez passada. O Manfilter encaixa perfeitamente aqui, ó. Tá? Perfeitamente. Tem nada de errado. Agora olha o Vox como acaba ficando, ó. Tá, isso que é colocado nos encaixes perfeitos, mas olha a dimensão do filtro. É, né, um pouquinho errado, ó. Vox 708, ó. Tá, então tá lá. Entra um CU2358, já fica legal, tá? Só obedecer o sentido de fluxo dele, ó. Tá feito. É como o dono preza bastante pelo carro dele aqui, ó. Aquela dosezinha dupla de Perfect Clean no tanque aí não pode faltar.
Perfeito. E aqui pro motor, mesma coisa, né? O nosso Militech 1 aqui, ó. Tá aqui, tá lacradinho. Vou conseguir romper o lacre com uma mão. Daniel, faz favor para de abrir para nós aqui. Aí já rompe o lacre. Beleza. E deita o cara aqui. A partir daí, é a vez desse 307. Muito bem, 307 2005 aqui, ó, com 112 mil quilômetros. Equipado com motor TO5JP4 aqui, apenas a gasolina ainda, tá? Não é uma versão flex. O dono nos liga dizendo que escutou um barulho muito grande aqui. Barulho de roçado e por aí então o motor já desligou, né? Deu ruim. Correia dentada aí dele arrebentou, tá? Lógico, atropela válvulas, né? Enfim, faz e acontece. Aí ele chega de guincho aqui para a oficina, tá? Junto com o dono do carro, vem numa plataforma, né? Enfim, o guincheiro pede pro dono do carro entrar lá dentro dele para desbloquear a direção, né? Na chave lá, enfim. Não sei se o dono se passou na chave ali na comutadora e acabou sem querer por dar partida. Fez um barulhinho, né, Daniel? Fez um estourinho. Deu um poque aí na rua. Olha o que aconteceu. Já não bastasse toda a desgraça em si, do atropelamento de válvulas, de correr, mais um coletor, um sensor MAP, conector, mais tudo isso pra conta do papo ainda. Ai, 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 né? Pois é. Bom, o que nos cabe? Remover esse cabeçote fora, encaminhar para a retífica, dar um talento top nele e boa. O resto você já sabe. A gente vai começar ele no vídeo de hoje. Aqui nosso Peugeotito já drena então a água do sistema de arrefecimento, né, o aditivo aí. Já desceu o óleo do motor também. E do lado de lá a correia pode ver, daqui a pouquinho já está fora. E aí beleza. A gente já fecha aqui de volta só para ele não ficar vazando, né? E prossegue desmontando aí o sistema de escape. É, tá aí nosso motor já com a capa aberta. E o que sobrou da correia tá tudo ali, ó. Infelizmente a notícia não é das melhores, né? Mas de boa. A gente vai desmontando tudo aqui. Na sequência tudo pula fora já, né? Aqui a proteção térmica do coletor e catalisador direitinho. Os polias têm que sair. Tem que sair a capa aqui de trás, né? E aí vai liberando espaço. Daqui a pouquinho tá pronto aí para sacar fora o cabeçote. Muito provável que venha inclusive até com o coletor de admissão junto, né? Sai juntinho fora aí já fica legal. Isso aí embaixo que vocês estão vendo, um dia foi uma correia dentada. Isso aí é o que sobrou dela. É terrível. Mas tá aí. Na sequência a bomba já arranca fora também. Tomara a Deus que essa saia na paz, né, na harmonia. E não é fácil tirar essas bombinhas encravadas aí. Lá já tá pra sair o módulo da válvula também. Daqui a pouquinho tá pulando fora. Aí as tampinhas já vão abrir. Ó, eu esperava que tivesse até pior, na verdade, mas não te dá a impressão que ele tá meio seco nesse canto aqui. Uhum. Parece até que tá com a deficiência de lubrificação, né? É, esse aqui também, mais ou menos. Se bem que ele está bastante tempo desligado, né? Tempo suficiente para escorrer todo o óleo. Mas esse lado, principalmente, parece seco demais, ó. Saúde. Bom, agora tem que fazer uma escavação arqueológica aqui, Daniel. Pra gente chegar nos parafusos das torres aqui. É, essa torrezinha aqui, ó, é um mancal, tá? Um mancal inteiriço aqui para os comandos. E aí, então, a gente arranca eles fora aí. Já fica de boa, tá? Daqui a pouquinho, assim que sair os comandos, a gente desparafusa então o cabeçote propriamente dito. E ele vem com os dois coletores aqui, que é mais fácil soltar do que soltar agora com esse aqui no lugar, né? Depois pra botar até tudo bem, a gente consegue botar lá.
Então, saíram as torres, os parafusos estão na mão do Daniel, os tuchos também, tá lá no, na caixinha do W6 Multi-20 da Manfilter lá. E por assim dizer, ó, tá solto o cara, tá? A gente só vai certificar que não ficou nenhum chicote elétrico aqui pra trás ainda ligado, né? Pelo menos até onde a mão chega aqui tá tudo livre. E a gente vai tirar esse cara inteirão então, largar dentro do nosso tonel lá pra ele dar qualquer escoada aí de óleo, né? Mas a teoria aqui confirma mesmo, ó, muito pouco óleo chegava aqui em cima. Mas de boa, você depois passa por um banho na retificadora, fica tudo impecável. Nasceu, tá? E a gente consegue observando aqui, ó, nosso cilindro número 1 aqui tá totalmente encrostado, tá? Lá tem a marca, tem marca pra cá, tem marca nesse aqui, no escape, e lá tem marca na admissão também, tá? Um choque não muito violento, por assim dizer, mas tá de boa, tá? Vou fazer o serviço correto de primeira aí, sem ficar inventando firula, que é garantido sucesso. Tá aqui o cabeçote então, não dá pra ver uma válvula torta, vamos dizer assim, né? Virado um S ali, ó, mas tá de boa. Juntinha metálica, já com bastante oxidação também, bastante falta de lubrificação no cabeçote aqui, ó. Vai melhorar muito depois que isso tudo for limpo. E aqui então o nosso coletor aí arrombado, né? A mangueirinha daqui, ó, tá lá, estourou também devido o impacto, né? Tomara que não tenha causado problema até lá no próprio servo freio, né? Pela tomada de vácuo. Mas é isso aí. Aqui então dá pra gente prosseguir limpando, né? Deixar a face limpinha aqui, perfeito, top. Já arrancar essa bomba d'água fora e fazendo tudo que pode ser feito para poder encaminhar o cara aqui então para o retificador. Olha o detalhe aqui, ó. A gente não consegue ver a válvula torta enquanto ela está montada no cabeçote, mas repara o seguinte, os dois comandos já estão fora aqui, ó, tá? E ainda assim as válvulas não fecham, nem empurrando elas aqui para dentro, ó. Então afetou aqui para nós 4 válvulas de admissão, diretamente falando, e 2 de escapamento, tá? Admissão e escape. Sempre as válvulas maiores são de admissão. Então beleza. No mínimo 6 válvulas aqui vão ser substituídas, tá? As demais cabe aí quanto a retífica, né? Enfim, algumas caquinhas de rato aqui, ó, né? Pra variar. Mas tá de boa. Vamos arrancar esses coletores, deixar ele pronto para ir pra retificadora. Aqui também é a mesma coisa, pronto para ir pra retificadora. E depois então segue limpando aqui, desobstruindo, né? Deixando tudo como tem que ser. Olha aí, ó. Marcou os pistões mesmo, hein? Foi forte o negócio. Mas acredito que não tenha trazido nenhum tipo de prejuízo, tá? Quanto a isso. Bom. O cabeçote está aqui, estou levando ele para a retificadora, na sequência eu estou de volta. Então, acabei de chegar da retificadora lá, né, onde fui largar o cabeçote, e tá aí, a nossa face do bloco aqui já escovada, bacana, bem limpinho, né, os pistões descarbonizados então, e agora sim dá para ver melhor as marcas, né, onde pegou aqui, ó, admissão, escape e admissão lá, ó, só o primeiro aqui que se salvou, né. Então tá aí. Agora é organizar ele pro leito aqui atrás, direitinho, que a gente não vai mexer nele mais por enquanto. Perfeito. Depois, quando chegar o cabeçote, é só seguir montando. Muito bem, nosso Peugeotito então já repousa ali atrás, né? Só aguardando chegar o cabeçote, as peças e boa. Aqui, ó, os restos mortais da bomba d'água, né? Olha lá. Meu pai, essa aí eu acho que foi uma das que mais deu trabalho para tirar. Mas tá de boa. A gente vai encerrando esse vídeo por aqui. Acho que deu aí já uns 20 e poucos minutos de vídeo aí, já é tempo suficiente. Vamos encerrando esse vídeo por aqui.
A gente tem uns detalhezinhos da obra para acertar ali ainda, né? Algumas coisinhas que tem que correr atrás de fornecedores, enfim. Mas tá de boa. É novo aqui no canal? Aproveita e se inscreve então, ativa as notificações aí no sininho. Sempre que a gente postar um vídeo novo, tu é um dos primeiros a poder curtir aí um bom conteúdo de mecânica na internet. E se tu gostou mesmo, deixa aquele likezinho básico aí pra nós. E compartilha no seu Facebook, nas suas redes sociais, que isso ajuda bastante no nosso crescimento. Eu agradeço imensamente. Tranquilo? Nossa fanpage é facebook.com.br Diego Velocímetros, no Instagram como Diego Ferraza. Nos segue lá também. Muito em breve, nossa loja virtual com produtos Kolbe e kits de filtros MAN, tudo que a gente trabalha aqui na oficina. A um preço muito convidativo, né? Estamos só vendo quanto a questão de frete, na verdade. E também, se tu quer trazer teu carro aqui para a oficina Diego Velocímetros, é muito simples. Temos na descrição do vídeo aqui um e-mail para contato. Bota ali no e-mail teu nome, telefone com DDD, os dados do teu carro, né? Que motor que ele tem, se é 1.0, 1.6, enfim. Se ele é completo, se não é completo. E num textinho breve, o que tu gostaria que fosse feito por ele. A gente te retorna então com um pré-orçamento, se possível, ou se não, a gente te explica aí como que funciona o pré-orçamento, né, um pré-diagnóstico, vamos dizer assim, agendamento, a gente mata a charada, tranquilo? No dia ele tem um talento top, o dia da noiva, né? Como todos os outros carros que passam por aqui. Tranquilaço? Um grande abraço então e até o próximo vídeo.